do Luke Vivatovski, na Austrália, que vai fechar as competições nas paralelas. Vivatovski, Lu! Começa a apresentação, já fez ali um mortal para frente, para mão. Ó, vários ajustes de mão ali, né? Flexionou muito o braço na oitava parada, pegou mal, terminou mal ali o giro. Aí o mortal para frente com meia volta, as pernas relaxadas. Passa pelo apoio braquial, faz mortal para frente, chegando ao apoio braquial. Agora sim, uma boa largada, voou bem alto na saída. Olha, ele tem vários erros de execução na série, de postura do corpo, de posição do corpo. E ali um duplo mortal, chegando ao apoio braquial também com dois passos para trás. A nota de execução dele vai ser baixa. Vamos ver aí o desempenho do australiano Luke Vivatovski. Por enquanto temos Romênia em primeiro, Coreia do Norte vindo na segunda colocação e Vietnã em terceiro. Não deu certo para ele, a apresentação foi muito cheia de pequenos detalhes, onde ele pode ser descontado pelos árbitros. Aí você vê a passagem pela suspensão, mortal com meia volta, ele bate o pé ali na barra. É mais um erro que ele vai ser despontuado na execução. Aí o mortal para frente chega no apoio braquial. Descida em pirueta da parada de mãos. Finalizada a competição nas barras paralelas. Daqui a pouquinho vamos ter a prova feminina do solo. E já a divulgação do resultado final. Por enquanto, a nota a ser batida aí do Andrei Montean, 15.325. O australiano, portanto, medalha de ouro ficando com a Romênia, 15.325, a nota final de Andrei Montean. Deixando na segunda colocação Liao Kiua, da China, ou melhor, da Coreia do Norte. Fica aí Kim Jin-hyuk com 15.225 na segunda posição e o Liao Kiua fica na terceira posição, corrigindo aí, com 15 mil. Depois temos Vietnã, Holanda, Romênia, Armênia, Catar e o australiano acabou, inclusive, atrás do ginasta da casa, na nona posição.